Vamos que vamos então? Pitágoras e Nasa que começam! Não! Croy e Niski que começa, certo? Joga a mão pra cima e leva a bunda agora! Zona Leste, que eu vou puxar o grito, certo? Zona Leste é nós que tá! Jardim Perigo é a Next, certo? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E eu tô preso no labirinto, que me resta é correr. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vamos que vamos aí. Percebeu? Começou, ficou triste que não tem vaga. 2018 eu rimava sem nem ganhar nada. Então, o que importa, ô meu camarada, é você ganhar folhinha e dar orgulho pra quebrar. Eu dou orgulho pra quebrada, represento meu nome. Eu sou igual você, eu sou sujeito homem. Eu também das antigas, só que esse é improvisado. Hoje eu não tenho vaga, quem que era os confirmados? Não, que nós veio do sorteio, você é feio. Você sabe que rima no soleio. Só que cê não entendeu. Edição que é de trap, bate no vento, fala que é homem com atitude de moleque. Não, porque eles conhecem por onde vai passar, vacilão. E agora você vai deixar um salve para o Nasa. Porque eu fiz a minha cota e botei a minha cara na rua. Sou orgulho da minha quebrada, enquanto você é a vergonha da sua. Eu sou vergonha da minha quebrada, pode buscar o que eu ganho por ela, pode falar, ô meu camarada. Olha que engraçado, nós é cabra da peste, as estrelas da norte morrendo na noite da leste. Ah não, cê não vem mandar essa, as estrelas da norte. Aí vem o cara de Mogi e cheio de suporte. Ele tava confirmado, pois a rima era astuta. A culpa não é dele se você é substituta. Só que cê não entendeu, por isso causa o seu fim. Eu sou a substituta e você apanha pra mim. Pra poder te mostrar que o verso é improvisado. Eu não vim brilhando, mas vim com o brilho dos ofuscados. Mas não, se eu sou ofuscado eu volto pra brilhar. Você vai parar no chão, porque eu vim pra amassar. Da hora parceira, só que nós é periferia. Reserva não fala e bico de fora não pia. Como reserva não fala, rimou mais que você, então agora cê se cala. Tipo Emicida, lembrei dos meus amigos, esquecido lembrar de mim porque eu lembro dos esquecidos. Cê lembrou dos esquecidos, eu lembrei lá do Nasa, porque ele como ele, morava perto de casa. Cê lembra dos quebrados e lembra dos seus amigos, mas eles lembram de você quando tá nos corpos inimigos. Eu sou reserva, quebro sua perna, cê fica embaixo do pé, pra você ver que agora, parceiro, eu sou a camisa 10. Cê não entendeu, por isso você se fudeu. Aquela que era subestimada, chegou e surpreendeu. Lógico, eu faço todo dia, na periferia e na quebrada, porque eu também era do sorteio, e também eu fiz a minha cara, fiz minha conta, hoje confirma. Agora eu vou te explicar, porque falava que a estrela não vilha, agora eu quero ver quem vai me apagar. Esse foi o primeiro round, certo, MC? Desculpa, de verdade. Desculpa, não vai acontecer de novo, tá bom? Aí, pro ordem de rima e pra uma dupla só. Barulho quem gostou das rimas de Niski e Croy. Bagulho quem gostou da... Barulho quem gostou das rimas de Pitágoras e Nasa. Só pra confirmar. Croy e Niski. Pitágoras e Nasa. É que tá muito forte, vamos só... Faz barulho e levanta a mão, certo? Barulho e mão, quem gostou das rimas de Niski e Croy? Firmeza, pode abaixar. Barulho e mão, quem gostou das rimas de Nasa e Pitágoras? Quer que conta, MC? Pra mim o visual deu aqui, mas... Vou contar. Levanta a mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas de Croy e Niski? A minha esquerda aqui, por favor. Começando da caixa sempre aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46.
47, certo? 40, aquela mão no fundo não tinha contado. 48. 48, NASA. 48, Croy e Niski. Diferentemente, levanta a mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas de NASA e Pitágoras? Mano, visual, né? É isso? Croy e Niski 1-0, certo, família? Na moral, tem que gritar com força. A diferença que deu nas mãos. E quem terminou? Ô, louco, tudo que pra todas minas fieles e pra todos cabra da peste, eu digo a zona. Zona. Pra todas as minas fieles, pra todos os cabra da peste, diga zona. Zona. Vem, wow, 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 wow. Sem folhinha, eu quero reconhecimento pra minha quebrada. Pra mim, eu sou Pitágoras, parceiro do NASA. Só que cê fala de folhinha e acha que foi eficaz. Hoje em dia só dou valor pras folhinhas que tem os peixes atrás. Eu quero peixe, porque vai servir de alimento, excremento. Cê sabe que mano, agora te mato por dentro. Você não entendeu, do verso é sem brincadeira. Eu foco no peixe, foco na onça pra encher minha geladeira. Não, só que você correu igual com a tartaruga e a onça que te jantou. Logo do meio da mata, é por isso que deu para o beat e o Nas amassou. Só que agora a nota com peixe de atrás, só que eu aqui rimo bem. Eu tô na caixa da nota de peixe, que aqui é capitão das notas de 100. Ah, é por causa de um otário desse que nós vai embora tarde. Fizeram os caras contar 50 mãos só pra vocês perderem o round. Aí, é só pra começar, tá ligado que eu vou te dizer, é substituído aqui também, tá oprimindo alguém igual você. Viu? Nós pedimos pra contar mão e você já ficou afoito. Por causa do voto inauditável, Bolsonaro se elegeu em 2018. Aí você não fala isso, aí você fala pra te faria na sua quebrada. Se eu queria que eles levantassem a mão pras coisas serem confirmadas. Isso que é foda, eu faço rima de improvisação. O cara não tem argumento e vem puxa assunto de eleição. Ele não, e eu sim. Mano, agora eu faço o seu fim. Cê tá vendo que você tá perdendo. Pode sorrir, já perdeu pra mim. Bora, parceira, só que agora eu sou verdadeiro. Engraçado, falando de voto, votar em você que tá na mochila do seu parceiro. Enquanto você quer falar de quê, é você que tá passando uma vergonha. Porque em qualquer lugar que me trombar, ganhar de mim é o que cê sonha. Eu sonhei, consigo, acontece agora, meu bem. Eu carrego uma parceira, você é ruim e ele é ruim também. Se liga, mano, por isso que agora ele virou capacho. Ou melhor, vocês dois se carregam. Pra baixo. Barulho pro segundo ontem. Aqui tá o sonho, não muda, certo? Vamos aí, pra ordem de rima. Barulho, quem gostou das rimas de Pitágoras e NASA? Diferentemente, barulho, quem gostou das rimas de Croy e Niski? Croy e Niski! Certo, 2-0. Barulho pra Pitágoras e NASA aí, minha tropa!